Macacafu é a casa do sorvete. Pra você que gosta daquele sorvete, não precisa nem gostar muito, pode gostar um pouquinho só. Você corre pra cá e faz como essa criançada aqui, olha só. Estão se deliciando aí no sorvete, olha que delícia. Vários sabores, self-service, gente, olha só. Você chega aqui, a Nelly vai montar um aqui pra gente. Tem vários sabores, tem quantos mais ou menos, Nelly? Tem 24 sabores. 24 sabores, aí você vai pegar o quê? Pegou um chocolate e um creme. Olha só que delícia, o que, que vai dar isso, meu Deus. Olha só, aqui tem outros sabores também, tá? Olha, cereja, coco, limão. É cereja mesmo, né? Cereja, a gente mesmo sente o pedaço de cereja. E a gente trabalha também com a linha Diet. Com a linha Diet aqui, ó. Você tá podendo conferir, tá? Você... Aqui tem calda quente de chocolate. Que delícia. E tem as outras caldas frias. Leite condensado, cereja, chocolate, caramelo, morango. É pra fazer a festa aqui, olha só, gente. Marshmallow. Aqui também tem outras caldas, né? Tem kiwi aqui. Tem, né? A parte dos importados também, né? Com M&M, peanuts. Esse chocolate aqui que é divino. Muito bom esse chocolate, muito gostoso. Olha só que delícia, gente. Agora aqui tem a parte dos licores importados também, que você chega e se serve à vontade, né? Aqui a Neni já colocou aqui uma castanha de caju a mais no sorvete. Tem também nozes, amêndoa. Agora vamos pesar. Tá colocando chantilly? A última parte é chantilly. Nós temos quase 70 coberturas, tá? Que delícia. Vamos ver quanto é que deu esse, vai. Deu 3,22. 3,22. Olha que delícia baratinho de sorvete que você vai tomar por 3,22. Baratinho mesmo. Agora, 100 gramas, sai quanto, Nenê? 100 gramas, sai 1,50. 1,50. Pra gente ter uma ideia de preço. Legal. 1,50. Agora, se você chegar aqui e disser, eu assisti o Shop Tour, você ganha uma bola a mais. Olha só que legal. A promoção de janeiro. A promoção Shop Tour. Shop Tour ganha uma bola de sorvete. É isso aí. Mas se vier já, já ganha também, né? Ganha. Dizendo que assistiu o Shop Tour. Olha só. De domingo à quinta, do meio-dia à meia-noite, de sexta a sábado. Sexta e sábado, do meio-dia às 4, eles aceitam todos os tickets, tá? Já facilita bem pra você. Rua dos Pinheiros 678, Pinheiros. Qual o telefone? 211-9652. Então é isso, que delícia. Agora vamos chupar o nosso sorvete lá? Vamos embora. Então tá, dá licença, hein?